金案その4、用意、1、2、3、4、5、6、7、8、9、その4、用意、よし、はい、3、4、5、6、7、8、9、10、よし、はい、三、四、五、六、七、八、九、十。あおれ。その4、裏、よーよし、はい、3、4、5、6、7、8、9、10、四、五、六、七、八、九、十。Assistir ao nosso vídeo? Se gostou, deixa um like. Não se esqueça, isso é importante para nós. Ajuda o canal a crescer e faz com que o YouTube apresente esse nosso conteúdo a mais pessoas. Se puder, compartilhe na sua rede social, comente, faça alguns comentários sobre o conteúdo ou sobre o conteúdo que você gostaria de ter. A gente analisa tudo aquilo que é comentado conosco e serve como uma base para saber como que o público quer assistir ou quer saber, ok? Muito obrigado, até a próxima!